A unidade de projetos tem vindo a organizar várias sessões de informação, quer nas faculdades, quer na reitoria, sessões de informação dirigidas à comunidade académica, portanto aos docentes, aos investigadores, aos técnicos, e o objetivo é informá-los sobre as oportunidades de financiamento existentes, quer no contexto europeu, Europa 2020 e Horizonte 2020 em particular, quer no contexto nacional, Portugal 2020. Nesta altura, a Universidade do Porto já é aqui uma cliente assídua por parte dos fundos comunitários. Nós temos cerca de 950 projetos cofinanciados. Temos uma carteira grande de projetos cofinanciados. Projetos que vão na área, desde a área de ID, das várias áreas de conhecimento do ID, passando para inovação, transferência de tecnologias, empreitadas, etc. Destes 950 projetos, cerca de 150 são projetos financiados ao abrigo do 7º Programa Quadro ou programas equivalentes, portanto por fundos comunitários, e representam no total estes 950 projetos cerca de 220 milhões de euros de investimento. Temos feito estas sessões de uma forma bastante sistemática, esta é a terceira, hoje teve lugar a terceira sessão, e a unidade de projetos, para além destas iniciativas, está naturalmente disponível para, enfim, esclarecer qualquer assunto relativamente à temática relacionada com o financiamento. Nós somos 30 técnicos, integramos a unidade, portanto, 30 técnicos. Estes 30 técnicos estão distribuídos pelas várias faculdades da Universidade do Porto, apostando aqui nesta lógica de proximidade, é importante. Estamos em quase todas as faculdades e se não estivermos numa ou noutra, presencialmente no dia-a-dia, podemos facilmente deslocar-nos e reunir presencialmente com os docentes. Em paralelo, estamos sempre disponíveis através do e-mail e dos telefones. O e-mail é o projetos@up.pt, projetos sem CE, portanto, de acordo com o novo acordo ortográfico que foi adotado pela Universidade, portanto, projetos@up.pt e metemos naturalmente uma resposta célere, não é? A todos os esclarecimentos que nos forem solicitados.